Vamos dar início neste momento à sessão solene de entrega da Medalha Conselheiro João Alfredo Correia de Oliveira, categoria Mérito Judiciário, ofertada pelo Tribunal Regional do Trabalho da 6ª Região. Senhoras e senhores, o excelentíssimo desembargador presidente fará neste momento a entrega da medalha Conselheiro João Alfredo Correia de Oliveira, categoria Mérito Judiciário, às personalidades que prestaram relevantes serviços à causa do direito e à justiça do trabalho. Excelentíssimo senhor desembargador Eurico de Barros Correia Filho, neste ato representando o Tribunal de Justiça de Pernambuco. Na pessoa de quem eu peço vênia para prestigiar e congratular-me com todos que aqui compareceram, desembargadores, membros do Ministério Público, autoridades civis e militares, advogados, servidores da casa, enfim, todos que aqui compareceram para nos prestigiar. Reúne-se o pleno deste tribunal pela 26ª vez para, solenemente, proceder à entrega da medalha Conselheiro João Alfredo Correia de Oliveira, instituída pela Resolução TRT 24 de 1987. Ao instituí-la, pretendeu o tribunal manifestar o seu reconhecimento a personalidades nacionais ou estrangeiras que, por suas qualidades, tenham se distinguido no seu campo de atuação ou hajam prestado relevantes serviços à Justiça do Trabalho da 6ª Região. É a ocasião que se presta para render homenagens a instituições e personalidades que tenham concorrido para a afirmação da cidadania, para a consolidação do processo civilizatório brasileiro. E a data em que se promove a entrega da comenda não poderia ser mais significativa. Hoje, comemoramos o 125º ano da abolição da escravatura, marco no processo de emancipação do homem brasileiro, ao tempo em que reverenciamos a memória de um estadista que contribuiu decisivamente para a ocorrência desse fato histórico. Nascido na ilha de Itamaracá e formado pela Faculdade de Direito de Olinda, o conselheiro João Alfredo Correia de Oliveira notabilizou-se pelos projetos de melhoria e expansão do sistema educacional e, sobretudo, pela sua participação nos eventos que culminaram com a abolição da escravatura, tendo, juntamente com a princesa Isabel, assinado a Lei Áurea. Reconheceu-se aos trabalhadores a liberdade de contratar, condição mínima para o surgimento do direito do trabalho. A partir desse fato, lhes foi assegurado que, por meio de suas atividades, pudessem transcender-se próprios, realizarem-se como pessoas capazes de partilhar a responsabilidade pela construção de um mundo cada vez melhor e mais justo. Todavia, como bem observou Joaquim Nabuco, outro estadista pernambucano, à abolição não se seguiram as medidas necessárias à emancipação do homem como um todo. Durante décadas, as condições de trabalho existentes no Brasil situaram-se entre as mais aviltantes do planeta, tendo os trabalhadores travado intensas lutas para que o Estado lhes assegurasse direitos mínimos,
processo no qual se destacam a consolidação das leis do trabalho, cujos 70 anos foram recentemente comemorados, e a Constituição Federal, promulgada em 1988. A Justiça do Trabalho incumbe afirmar os direitos trabalhistas na busca do nivelamento jurídico dos agentes do processo produtivo e da efetividade da função social reconhecida às empresas. E ao longo de sua história, na medida que cumpre a sua função social, tem esse ramo do judiciário atuado pedagogicamente, concorrendo de forma significativa para a consolidação de nossa democracia. Nessa perspectiva pedagógica, impõe-se à nossa instituição estimular e induzir as boas práticas, proclamando os méritos das pessoas e das instituições cujos esforços e somos nossos na construção de uma sociedade mais justa e mais fraterna. Os nossos homenageados revelaram vocação para o bem comum, guiados pelo ideal de justiça e pela convicção do poder transformador de seus atos e decisões, abriram caminhos rumo à diminuição das desigualdades que ainda hoje nos desafiam. Nas respectivas áreas de atuação, vem contribuindo para o aprimoramento do poder judiciário, para o zelo da coisa pública e da eficiência administrativa, para o aprofundamento dos conhecimentos científicos, praticando ações voltadas à ampliação das conquistas sociais. Assim, empenharam-se os nossos homenageados e manter acesa a chama da esperança de uma melhor convivência humana, sendo, pois, dignos da comenda que lhes foi outorgada. Muito obrigado. O Tribunal do Trabalho da 6ª Região a instituir a medalha, a comenda do conselheiro João Alfredo Correia de Oliveira, pretendeu a um só tempo fazer o registro de que no dia 13 de maio se comemora a abolição da escravatura, um marco histórico que possibilitou a afirmação do direito do trabalho e criou condições, em tese, para que os contratos trabalho fossem livremente pactuados. De outra, além de mais, ao nominar a medalha o conselheiro João Alfredo Correia de Oliveira, pretendeu resgatar a figura histórica do conselheiro, nascido na ilha de Itamaracá, do estado de Pernambuco, e que teve um papel muito importante nas discussões durante o segundo reinado sobre o sistema educacional brasileiro e também nos embates que precederam a abolição da escravatura. Foi ele signatário, juntamente com a princesa Isabel, da Lei Áurea. A outorga dessa medalha tem por objetivo proclamar os méritos de instituições e de cidadãos, de pessoas que, com seu trabalho, desenvolveram condições para os avanços do processo civilizatório nacional. É um sentimento ímpar, né, pela o recebimento dessa medalha, que na verdade significa muito para a entidade nossa, a nível regional e a nível Brasil, certo? É uma primeira vez que a nossa entidade recebe uma medalha tão honrosa como essa. Então, na verdade, o
que nós queremos transmitir, primeiramente, que essa medalha não é para um servidor, é para aqueles que fazem a regional da Fundação de Pernambuco. E também um agradecimento especial ao Tribunal Regional do Trabalho, 6ª Região. Decorada aqui pelo TRT da 6ª Região, tendo em vista que eu desenvolvo trabalhos no Congresso Nacional desde 2006, junto ao TRT da 6ª, anteriormente ao TST, e nós já aprovamos uma série de projetos de lei, suplementação ao orçamento também, então o contato que eu venho tendo nesses últimos anos com os presidentes do Tribunal Regional do Trabalho, vice-presidentes e corregedores é muito grande. Então, para eu vir aqui, conhecer os demais embargadores, conhecer a sede para o qual eu tenho tido o prazer de trabalhar, foi muito bacana e o que me deixou muito feliz e muito orgulhosa. Coração do Brasil em teu seio, corre o sangue de heróis no proveio, já é o reconhecimento por um trabalho que se faz para a instituição, o que já é motivo de muita honra. Essa honra se eleva quando a comenda é de um tribunal de tradição, como é o Tribunal de Pernambuco, um tribunal que tem uma trajetória de atuação destacada no Brasil, seja pelos seus julgadores, seja pelas decisões que profere. E mais ainda, pela história da personagem que dá nome à medalha.